cubo. Ora, cara. A tak bet sanos. What? On sanos. Não sei. Olha para ali, não é para ali. E outro, como é que é? Sanos. Mais alto, lá. António Manuel com salto de gol. Como é que é? Ele é Duarte. Duarte? Carlos. Quanto é este? Sei. Olha para lá. O que é que quer ser quando faz ganho? Ainda dois! Oh, não falem para aí, por amor de Deus. Só estão a mudar. O que é que és, Vida? E tu, o que é que és? Ele. Olha para lá. Ele é João. João. O que é que queres ser quando faz ganho? E tu, Vida? O Henrique quer ser labrador, não é? Eu. Tu? Sou. Oh, Rogério, o que é este de ser? É, jogador. Jogador que é futebol? Então qual é a tua equipa? Claro, tinha que ser. E tu? Eu também. Também. E o outro lado? Eu também. Ah, tu é professor. E o outro? Eu sou jogador. Tu o que é que és ser? O que está com o dedo na boca? É, jogador. Também és do Benfica? E do Sporting? Tu ouve lá, és do Benfica ou és do Sporting? Então como é que é? Eu sou do Benfica. Vamos lá também, posso ir? Benfica, que leva o Benfica. Então, fala mais alto, senão aqui não sou. É também do Sporting. Oh, cá. Tu como é que chamas? Carlos? Sim, tu? Eu, Carlos. Então tu o que é que é ser quando fazes? Olha, tu podes ir à missa, não? Nós vamos. Quer ser padre? É? Podes dizer, porque não? Porque não? Ela quer ser mecânico. Ah, tu agora já sabes o que quer ser. Quer ser mecânico, tu é? Mecânico. É, mecânico de Scania. Eu quero ser uma porta aérea. E assim, como que é que eu vou apanhar um Zé com o meu? Não, chamo-me Carlos Alberto Santos e quer ser jogador do Sporting. Outro. E já não tens como você quer ser jogador do Sporting. Tu já não quer ser professor. Eu sou Armando Alves de Cepeda, tenho 11 anos e quero ser jogador do Sporting. Outro. Eu sou Armando Manuel Cepeda Pigi, tenho 11 anos e quero ser da Força Aérea. Pronto, outro. Quer ser agricultor? O que é que quer ser, rapaz? Agricultor, disse mesmo, não. Carlos. Disse sim, agricultor, não. Professor, caralho. O que é que quer ser? O rapaz não quer ser nada. Tu não sabes o que é que quer ser? Não gosta de ser jogador de futebol também, os outros agora são todos jogadores de futebol. É o que está a dar e ninguém sabe.
Realmente? Caramba! E para o Sporting?